Alunos de Toledo, que estudam em período integral, têm uma opção para lá de divertida como atividade extracurricular, a natação. Além de aprender a nadar, a oportunidade também ajuda na qualidade de vida dos alunos. Nem parece que a maioria deles, quando chega aqui para as primeiras aulas no começo do ano, tem até medo de entrar na água. Hoje, já estão assim, parecem peixinhos. Letícia tinha trauma porque foi brincar em uma piscina e passou por um susto danado. Eu tava de boia, só que daí eu tava nadando. Daí eu fui mostrar um negócio pro meu pai, daí eu me afoguei. Foi preciso muito empenho da professora Liane para que a menina desse as primeiras braçadas. Agora, ela não perde uma aula de natação sequer. E hoje, como é que é? É legal. Nada de tudo hoje? Nada de tudo. Toledo tem 6 escolas municipais com estudantes em tempo integral. 2 delas contam com piscinas cobertas e aquecidas, que atendem a quase 500 alunos do ensino fundamental. Além de todos os benefícios que a atividade física traz para as crianças, os alunos que fazem natação têm um rendimento bem melhor em sala de aula, aprendem mais português, matemática e têm um comportamento bem diferente dos outros alunos, porque as regras que eles aprendem aqui na piscina acabam levando para dentro da sala de aula. Nós temos algumas crianças que são inseguras, isso reflete lá no trabalho, né? Uma criança insegura, às vezes ela não dá conta do fazer pedagógico, e como aqui ela trabalha essa segurança, isso também se mostra lá na sala de aula em relação às atividades. Liane, professora de natação na Escola Municipal Vereador José Pedro Brum, no Jardim Maracanã, mistura as técnicas desse esporte com brincadeiras para motivar as crianças. Assim, a cada aula, ela vê o crescimento dos alunos. Eu me emociono muito porque eu já estou aqui há 5 anos e esse é o primeiro ano que eu estou conseguindo trabalhar super bem com eles. É claro, com algumas dificuldades que sempre tem, a gente sempre busca o melhor. Então, assim, eu dou o máximo de mim, né? E eu espero que a partir dos próximos anos só venham coisas boas para cá, porque essas crianças, elas merecem. Eu emagreci 3 quilos e eu pretendo ainda fazer natação para mim emagrecer mais. Thaís começou a fazer aulas de natação este ano. No começo, nem gostava muito. Agora, é um entusiasmo só. Eu fico muito feliz por causa que eu gosto de fazer natação, por causa que é um bom esporte.